isso? Bagunceira! Que é isso? Vou começar pela mala da Alice, que ela é um pouco mais complexa, né? Aqui estão todos os itens que eu vou levar. Ainda faltam alguns que estão no quarto dela, que daqui a pouco eu já vou mostrar. Bom, vamos lá. Minha mãe falou que durante o dia tá bem calor, mas de manhã e à noite faz frio. Porque o tempo em São Paulo ele é meio maluco. Então eu tô levando, por mais que a gente esteja no inverno, lá às vezes faz um calorzinho básico, né? Só que a Alice não tá acostumada ainda com o tempo de lá. Então eu tô levando essa bermudinha pra ficar em casa. Mas essa caso eu queira que ela saia com uma bermuda jeans. Essa é bem provável que ela não vá usar. Mas mesmo assim eu tô levando. Calça. Eu tô levando duas dessa justinha. Calça leg, né? Calça preta, que ela é básica. Que ela vai usar com bota. Então eu tô levando duas. E duas de moletom, que são um pouquinho mais quentinha pra ficar em casa. Então essa caso ela vai sair. E essas duas... pra ficar em... Tô levando um pijama de manguinha longa. Tô na dúvida se um é pouco. Mas eu acho que tudo bem. Eu acho que um dá, que às vezes acaba vazando, né? Tô até na dúvida se eu pego mais um ou não. Blusinhas de manga longa, assim, de ficar em casa, eu tô levando três. Essa aqui, pink. Essa outra aqui, estampadinha, né? E uma outra aqui de lãzinha. Pra usar por cima de uma camiseta, uma blusa fininha. Camiseta sem manga, eu tô levando essa batinha aqui, que eu posso usar com calça preta. Tô levando essa camiseta branca e essa amarelinha aqui, que dá tanto pra, de repente, dar uma saidinha na rua, como pra ficar em casa, tá? Então, essas são as camisetas que eu tô levando. Tô levando pra sair, porque ela vai no aniversário durante o dia, que eu não sei como é que vai estar o tempo. Se o tempo estiver bom, ela vai usar essa roupinha aqui, né? Que é um macacãozinho de manguinha curta. Se o tempo estiver mais ou menos, ela vai usar esse vestidinho aqui com meia calça, certo? E se tiver mais frio, ela vai usar esse vestidinho aqui com meia calça também. Eu acho que esse daqui eu já até cheguei a mostrar. Como tem pensão pra uma maluca, eu tô levando três opções de roupa, né? Aqui são as calcinhas pra usar por baixo do vestido, que eu não gosto de deixar a fralda à mostra. Principalmente quando eu vou sair. Tô levando... dois casacos, assim, um pouquinho mais pesados, que é esse daqui que tem o capuzinho. E tô levando esse, caso faça muito frio no dia do aniversário, né? Ele é bem bonitinho, tem esse lacinho aqui, esse brilhinho. Eu sou apaixonada por isso. Esse casaco aqui ela usou uma vez só. Eu vou usar com bota e aquela calça justinha, se fizer frio. Se não fizer frio, né? Aquelas roupas ali que eu já mostrei. Tô levando pra Alice andar, não andar descalça lá no apartamento da minha mãe, que o chão ele é bem frio, né? Então eu tô levando essas meinhas com solado de borracha. Tô levando dois com solado de borracha, que é melhor do que ela andar de meia ou descalça. E essa meia sapatilha aqui que ela tem um antiderrapante. Até hoje eu uso na Alice, né? Então tô levando esses três aqui. Tô levando essa meia aqui mais fofinha pra ela dormir. Tô levando a meia calça pra usar com vestido. E essas três meias aqui. Essas duas da Frozen pra ficar em casa. E essa branquinha caso, né, a meia vá aparecer e eu queira que fique alguma coisa assim mais neutra. Tô levando esses dois paninhos aqui. O paninho que ela usa com chupeta, né, pra eu poder trocar. Eu acho que dois tá de bom tamanho. E os sapatos, que eu sou muito exagerada, né? Porque cada roupa é um calçado diferente. Então, eu tô levando essa bota. É a única bota que ela tem, né? Essa bota, ela é coringa, né? Ela me ajuda muito. Esse sapatinho preto pra usar com a meia calça, né? E aqueles dois vestidos que eu mostrei. Tanto o florido quanto o azul.
Tô levando essa croque, que ela substitui o chinelo. Dá pra usar com a bermudinha ou com uma calça e meia pra andar em casa ou pra dar só uma voltinha na rua e voltar, né? Uso muito o croque. Tô levando esse tênisinho, caso ela vai sair, eu não quero usar nem a bota nem aquele. Ela vai usar esse. E a sandália, né? Que tem que pensar em tudo. Se eu for usar esse vestidinho aqui no dia de calor, eu não posso colocar nenhum daqueles no pé. Então eu vou levar essa sandália, caso eu vá utilizar aquela roupa florida para ela passear. Bom, de roupa é só. Esse daqui é a roupinha que ela vai hoje. Que ela vai com essa batinha de manga longa, porque no ônibus sempre faz frio. É, o ar-condicionado geralmente fica no último, né? Então eu vou levar essa batinha aqui com essa calça preta, meia, e provavelmente eu vou colocar croque, né? Ou tênisinho. Como ela vai tirar, como eu tiro pra ela dormir, então, independente, né? Não importa qual seja, provavelmente ela vai com a croque. E vou levar essa mantinha pra cobrir ela, porque eu tô achando que só essa blusinha aqui tá sendo pouco pro ônibus, então dessa vez eu não vou esquecer de levar a manta. Essa manta é da Carter's. Não tem aqui, não tem etiqueta. Eu acho que eu arranquei, mas ela é da Carter's, ela é bem fofinha. Gosto muito dessa manta, ali se usa desde que ela nasceu, ela é maravilhosa. Bom, de roupas e acessórios, por enquanto, é só. Lembrando que ela vai ficar só, nós vamos ficar lá 3 dias, né? Então, essa é a quantidade de roupa que eu levo, mais ou menos. Dessa vez eu tô levando bem pouco. Provavelmente eu vou levar essa calça jeans da Lilica Replica. Eu não sei se eu vou colocar, porque da última vez que eu coloquei ela ficou super incomodada e desconfortável, e eu não gosto de deixar ela desconfortável, então acabou que eu não usei mais calça jeans. Acho que se a Alice usou a calça jeans uma vez ou duas, foi muita. Ela tem 3 calça jeans e eu não costumo usar, porque ela fica incomodada. E eu acho um pecado deixar a criança toda incomodada só porque a gente acha a roupa bonita, né? Eu vou testar. Se eu perceber que ela acostumou, eu levo. Senão, ela vai voltar pra gaveta. Acessórios. Eu vou levar essas presilhas aqui, tic-tac, porque a franjinha da Alice tá um pouquinho comprida. Eu até vou pedir pra minha mãe cortar. Então, eu levo sempre pra prender a franjinha dela, né? Vou levar também essa piranha aqui pra prender o cabelinho dela num coque, quando o cabelo estiver incomodando, ou quando ela for tomar banho e não quiser lavar o cabelo, né? Eu sempre acabo usando essa piranha aqui. Esses elásticos aqui de dar a volta, né, no cabelo, que eu acho que eles são práticos, são muito bons. Tô levando dois iguais pra fazer Maria Chiquinha, e esses dois diferentes só pra fazer um rabinho. Vou levar a escovinha de cabelo dela. Esse perfume da Natura Nature, que eu amo. Vou levar alguns remédios assim, básicos, né? Que eu sempre torço pra nunca precisar usar. Esse daqui é o Novalgina. Novalgina infantil, caso ela tenha febre. Vou levar a seringa junto. O Buscopan, caso ela tenha algum desconforto, alguma cólica, alguma coisa assim. Esse aqui é um santo remédio. Eu sempre dou pra Alice quando ela tem algum problema, faz muito tempo que eu não dou. Vou levar ibuprofeno, caso eu perceba que ela esteja com alguma dorzinha no corpo, alguma coisa assim. Aliás, ele tem bem pouquinho. Provavelmente, se eu precisar usar, provavelmente não, eu vou precisar comprar um novo. Termômetro, caso eu perceba que ele esteja com febre. E remédio antigases. Esses são os remedinhos que eu levo. Fralda, vou levar pouca, porque aquelas que eu comprei no Walmart ainda não chegou. Tô com problema de entrega, né? Depois eu conto. E eu vou levar só essas 4 aqui, porque amanhã nós vamos comprar. E esse pacotinho pequeno de lenço umedecido. Não usei ele ainda, não posso dizer pra vocês se é bom ou se é ruim. Então, eu vou levar ele porque ele é pequenininho. E eu preciso comprar mais lencinhos também amanhã. Então, é isso. Só tá faltando a escova de dente e a pasta. Já vou até separar pra não esquecer. Então, aqui tá a pasta de dente, a escovinha de dente da Alice, da Galinha Pitadinha. E a pasta das princesas.
Pronto. Shampoo, condicionador e sabonete eu não preciso levar porque já tem lá na minha mãe. A gente sempre deixa lá. Toalha de banho eu também não levo porque também tem lá. Então, pra Alice é só isso. Depois só falta eu separar as outras coisas. Ah, tá. Não posso esquecer. A bolsinha dela de passear. A bolsinha que ela sempre gosta. Eu tô acostumando ela a sair de bolsinha nas costas, né? Aí aqui dentro eu coloco a chupeta, paninho, a aguinha dela, algum lanchinho, sei lá. Alguma coisa assim. Porque daí ela... Pra ela já acostumar, né, gente? Nada melhor do que sair de bolsa. E é a coisa mais linda a gente ver nossas princesas andando com uma bolsinha nas costas. E essa daqui é minha paixão. E é isso. Agora eu vou separar minhas roupas. Bom, essa é minha parte da mala. É bastante coisinha aqui. Ainda falta pegar algumas coisas. Todas as vezes que eu vou viajar, eu costumo usar essas embalagens aqui, transparentes, né? Pra deixar arrumadinho, né? Então esse daqui eu vou deixar pra colocar as maquiagens, enfim, outras coisinhas menores que eu já vou mostrar. E esse daqui eu vou deixar pra colocar a roupa íntima, que é calcinha, sutiã, eu ia falar cueca. Calcinha, sutiã, meia, né? Então eu vou colocar ali, já vou deixar ali. Por razões óbvias, eu não vou mostrar calcinha, sutiã, né? Não tem necessidade. Dentro dessa embalagem aqui, eu tô levando os documentos da Alice. Então aqui tá a caderneta de saúde dela, que eu sempre ando com isso. E o documento original, que é a certidão de nascimento. A Alice ainda não tem RG, né? Então toda vez que vai viajar, precisa do documento original. Não adianta ser xerox autenticada, tá? Então eu deixo assim tudo junto. Depois eu vou colocar aqui o meu RG, também original, e a passagem. Carregador da máquina, que é essa que eu tô usando pra filmar, e esse carregador aqui, que ele serve tanto pro tablet quanto pro celular. Isso não posso esquecer. Aqui eu tô levando duas calças jeans, uma pra ir pro aniversário e a outra pra usar pra sair, pra ir pra rua, pra lá e pra cá. Aqui eu tô levando uma calça e uma camiseta pra dormir. Aqui eu tô levando algumas roupas de sair, né? Essa blusinha aqui, que é uma batinha. Blusinha de manga curta. Eu só tô levando... Peraí, uma... Tô levando só duas. Só tô levando duas. Aqui é uma blusa de moletom, caso eu fique com frio. O que eu acho pouco provável, porque eu não sinto frio. Então eu tô levando essa e... Pra ficar em casa, e essa aqui caso eu queira dar uma voltinha na rua e esteja frio, tá? Então essa é aquelas de lãzinha fininha. Tô levando mais duas de manga comprida, camiseta de manga comprida, básica. Uma de manguinha 3/4. E essa daqui pra usar no aniversário. Isso se eu não comprar uma nova. Provavelmente eu vou comprar uma nova, se der tempo. Então essa daqui é... Eu deixei separado, que é uma blusinha polo preta básica. Que eu pretendo ir bem básica. Só. Essa é a roupa que eu vou hoje. Que é uma calça preta e uma camisa vermelha. Que eu já deixei ele separada. Não tô levando muita roupa, gente, pra mim. Eu tô levando pouca. Tem algumas opções de escolha, né, ali. Mas tá bem assim em cima. Aqui são minhas maquiagens. Que é o meu pincel de passar base. Minha sombra. Blush. Pó. O meu corretivo, que eu, aliás, eu preciso comprar mais, porque ele tá acabando. O meu gloss, da Victoria's Secret. A minha base líquida. Os meus lápis, eu tenho um preto e um marrom. E rímel. Os outros batons estão aqui. Eu não sou muito de usar batom. Como eu tenho o costume de beijar a Alice o tempo inteiro, então eu não gosto de deixar ela com marca de batom, então eu prefiro não usar batom. Mas eu tenho mais aqui da Victoria's Secret, tenho esse daqui. Eu gosto mais de gloss do que de batom. Meus batons mesmo eu tô precisando comprar porque tá... Faz bastante tempo que eu não uso. Eu uso mais gloss mesmo. Essa necessaire aqui também foi a Ateliê Bem Feito que fez. Olha que gracinha, ele tem forma de sapatinho. Sabe aqueles sapatinhos que a gente usa no pé? Olha que massa. Aqui são os meus remédios. Esse daqui que eu uso no nariz. Meu remédio que eu tomo de manhã, remédio antigástrico, caso precise, de algum desconforto.
e Dorflex, né, pra minha terrível dor nas costas. Isso aqui eu deixo sempre na bolsa, que é álcool em gel pra limpar as mãos antes de comer, quando estiver comendo na rua, pra limpar a minha mão e da Alice. Esse aqui é papel higiênico, aqueles que vêm dentro do rolo, né, da galinha pintadinha. Tô levando brinco pra trocar, quando eu for sair, né, então tem aqui um brinco mais de brilho e um outro, assim, mais pra sair mesmo. Esse daqui é um creme maravilhoso que eu passo nos pés, pra ressecamento de pés. Vou levar ele. Vou levar um perfume, geralmente eu roubo os da minha mãe. Esse daqui, por sinal, foi ela que me deu, um da Victoria's Secret também, que é minha paixão. Tô levando desodorante, piranhas, pra prender o cabelo, e uma fivelinha, caso eu precise. O meu relógio, que eu praticamente não uso. A minha carteira, o meu porta-moedas, umas balinhas que eu sempre deixo na bolsa, e mais um lencinho de papel. Ali é calcinha, essas coisas eu não vou mostrar. Ali tá minha mala, que eu vou colocar tudo lá, né, as coisas da Alice eu já coloquei ali. Aqui tem que caber as minhas roupas e as dela. Vou levar essa mochila nas costas. Essa mochila aqui, eu gosto de viajar com mochila porque é mais prático pra pegar as coisas, então eu vou levar um lanchinho pra mim, pra ela aqui dentro. De sapato eu vou levar só dois, eu vou levar a minha bota preta, que é a minha bota coringa. Brota é ótimo. A minha bota coringa, né, eu amo ela, não vou levar de salto porque eu quero ficar bem à vontade pra correr atrás da Alice, porque eu já conheço a figura. E esse sapatinho, moleca, né, baixinho mesmo, vou levar ele, né, porque chinelo eu não uso, porque eu ando descalça dentro de casa, e quando eu vou na rua, eu levo esse daqui, se eu precisar, eu pego da minha mãe. E é isso, gente, eu tenho certeza que eu tô esquecendo alguma coisa. Pasta de dente, escova de dente, eu não pego, porque tem lá na minha mãe, eu também não preciso levar. Shampoo, condicionador também não, toalha também não. O bom de viajar pra nossa própria casa é que a gente não precisa levar um monte de coisa, senão a mala com certeza seria muito maior do que aquela ali. E a Alice tá dormindo, por isso que tá aqui esse silêncio reinando. Eu tava preocupada com o horário dela. Eu tava preocupada que ela fosse dormir 9 horas da noite e na hora que ela precisasse dormir ela fosse ficar lá toda elétrica, mas não. Daqui a pouco vai fazer 2 horas que ela tá dormindo, eu vou lá acordar ela agora. Já terminei de organizar aqui as coisinhas dela, coloquei dentro dessa necessairezinha aqui mesmo. Falta só mais uma pra guardar os remédios. E só, eu tô numa ansiedade a mil. Tô super feliz, tô super animada, A comida não tá nem descendo direito, eu tô com vontade só de comer porcaria, né, pra variar, não preciso nem de motivo pra isso. Ai, eu tô contando os minutos, gente, tô contando os minutos. Então, eu vou acordar a Alice, depois eu vou terminar de arrumar aqui e mostro pra vocês a mala já arrumada. E daqui a pouco eu volto. Mais coisas que eu não tinha pego que eu peguei agora. Conforme eu vou lembrando, eu vou pegando. Aqui tá o paninho da Alice, que eu uso sempre pra forrar a mesa, pra ela comer, né? E o paninho que ela sempre usa pra limpar a boca. Tô levando a caneca dela, que ela gosta de tomar leite de manhã, que eu ponho canudo. O copo de suco dela. O copinho de água. A colônia pra cabelos, né? Quando o cabelo dela tá muito rebelde, eu gosto de molhar, né? Além de ficar super cheirosinho o cabelo, ele dá uma abaixadinha, né? O remédio pra regular o intestino dela. Que é isso, Alice? Quer aparecer? Oi, pessoal. Tchau. Tudo bem? Onde nós vamos hoje? Passear, viva! Então... O regulador intestinal, o meu chá NRG da Herbalife, que vai me ajudar a me manter acordada amanhã, né? Porque eu não durmo à noite, não adianta, no ônibus, de jeito nenhum. Então, no dia seguinte, eu fico um caco. Então, como a Alice não dorme de tarde, então eu preciso do chá pra me manter acordada. Aqui tá a caixa
A caixa não, a capinha do tablet, né? Que o tablet tá carregando. Eu tenho que levar o tablet já totalmente carregado. Tô levando... Oh, meu Deus. Hoje tá me dando branco. Tô levando um cortador de unha. E aqui tá o potinho com algumas bolachinhas, aquelas redondinhas da Piraquê. A famosa bolachinha de vaquinha. Quem é carioca sabe do que eu tô falando. E vou levar também esses dois Nescau prontinho aqui, que eu vou deixar bem gelado, né? Porque eu amo ele bem gelado. E a Alice também, por incrível que pareça. Então vou levar um pra mim e um pra ela. Vou guardar na geladeira. Só coloquei aqui pra vocês verem. E vou colocar. Vou colocar na geladeira pra quando a gente acordar de madrugada, quando ele fizer a parada lá em Resende, a gente vai tomar o nosso Nescauzinho e comer uma bolachinha. Certo? Então, vamos ver o que mais tá faltando. Aqui estão as malas já preparadas, prontinhas. Ali vai a mochila, né, que vai nas minhas costas. Essa daqui foi a minha mala da maternidade, que eu sempre uso quando eu vou viajar com a Alice, eu coloco as coisas dela ali. Porque, por incrível que pareça, essa mala não coube, né? Eu levo muita coisa, não adianta. Então, acabou que não deu. E como eu precisava levar uma mala extra, porque eu sempre volto com coisa a mais, então eu tive que colocar a mala lá dentro, e as últimas coisas eu vou socando na mala. Ainda falta a minha chapinha, que eu ainda vou dar uma esticadinha básica no meu cabelo. E ali tá a almofada que eu uso pro pescoço, né? Pra encostar a cabeça, pra poder dormir, porque eu não consigo dormir sem um travesseirinho. Não tô achando o outro travesseiro que eu sempre usava, vou levar esse daqui. Da última vez eu levei, deu certo. E é isso, tá tudo pronto. Já dei banho na Alice, vou dar janta pra ela, ela tá ali no tablet agora, né? Eu tô ouvindo uma musiquinha alta, básica. E vou terminar de arrumar as coisas. Já tomei banho, só vou deixar pra me arrumar assim por último, porque eu não consigo ficar com camisa de manga comprida aqui nesse calor, né? Vou deixar pra me trocar assim na última hora. Vou gravar pra vocês em São Paulo o vlog, né? Vou gravar amanhã, que a gente vai dar umas saídinhas básicas, comprar algumas coisinhas, eu vou mostrar pra vocês conforme a gente foi comprando. Vamos ver algumas coisas do aniversário. Sábado tem aniversário da minha sobrinha e domingo, se eu não me engano, tem a feirinha da Vila Madalena. Não tenho certeza. Não é certeza que é domingo. Eu vou até dar uma olhada na internet agora. Mas enfim, eu vou gravar à medida do possível as coisas que forem acontecendo por lá, tá bom? Obrigada por acompanharem, por assistirem. Um grande beijo. Obrigada pelo carinho de todas e até mais. Tchau!